Dead cooler, bro. Oh, oh no, come on. No, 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 no. Come no, on. No, no. Oh, bro, come what on. The fuck? Bro, Jesus. It's impossible. It's impossible to win. It's impossible. Oh, better than this. Another one time, not this time. Oh, my God, bro. Sorry, mate. No, I'm working. Jesus. And you have fives. You didn't say sorry to me any time. You won three in a row and you didn't say sorry. No, I say, I say. I think. I don't mind. Don't but this problem. Is different. Yeah. Because you lost all the time. This is a disgrace. Jesus. But sorry. No, I'm good. You know, you have to apologize. Oh, man. Jesus. Diz uma toalha para me tapar, alguma coisa. Caramba. Ela nem está a topar. Não te preocupes, eu não vou ver nada. Opa, mas... Oxi. Foda-se. Amor feliz. Preocupes. Dá-me um segundo. Dá-me menos de um minuto. Espera aí. Cabrão. Por favor. Não quer confusões. Tu já levaste porrada do Minion? De um Among Us? Estás a ouvir? Não quero. Eu não quero confusão. Com licença. Não. Ei. Onde é que tu vais nesse táxi? Querias? Vai-te foder, vai a pé, ó cabrão. Vamos embora. Yeah, it's me. GG, bro. Sí, no, tengo una presencia en cámara. No. Wow. Perdona, tío. Unlucky, bro. It's rigged for the streamer. Don't punch me, okay? No, it's happening. It's happening. Okay. Sorry, man. And if you're going to punch him, just wait for the camera guys to. No, I have my camera here, so it's okay. Do it outside the camera, it's okay. No, we have live. Okay. Then it's good. I can't. It's bad. It's worse. Small bite. Sorry, bro. Sorry. Don't worry. Sorry. Olha, eu olho para o chat, vejo bué da merda de caralho e há um comentário que diz assim: vai-lhe ao cu! Espetáculo, mano! Cu com capa! Foda-se! O que é que ele está ali a fazer? Já oi! Oi. Olha, já está aguada! Ô, oh, sargento! Enxercou! Enxercou a vela! Enxercou! Ô, oh, sargento, vem aqui espalha! Olha aí. Você já veio estar a brincar com a puta da minha cara. Que é isto? Ai, Jesus. Eia, vai. Que é isto? Jesus. Ah, olha aí que luxo. Olha isto. Olha, mas alguém me está a ouvir. Que? Diz! Foda-se. Eu estou a ouvir. Olá, porcos fardados. Eu preciso comer. Eu caso não como lavadura. Não, como não é porco nenhum. Eu quero, cara. Foda-se! Estamos a brincar, estou a falar para tentar já pôr o fardado. Olha, desde já. Yeah, it's too late in my country. Like, we have 1,000. Este gajo jogou mal, caralho. Este gajo jogou mal, caralho. Às 10, faz-me isto, foda-se. Vamos, caralho. Foda-se. E o chinês a foda. Ai, o caralho. You have four? Oh, que caralho. Ai, o caralho. Foda-se. Vocês ao fazerem isso, só me apetece agora ir comer a milinho no jogo.
comê-la e parti-la. E se ela me deixar, até o culho boa, caralho. Percebem? Oh, pá. Que já cangalhei eu. Portanto, não me fodam a cabeça, pá. Estou a brincar. Foda-se. Mas porquê é que tu não paras? É que tens um vídeo meu que vais publicar? E agora vou tratar daquilo. Tens um vídeo meu? Então, vamos ver se tens um vídeo meu. Vamos ver se tens um vídeo meu. Estou a ficar sem ar, por favor, ajude, por favor. Vai-te foder, pá. Estou a ficar sem ar. Estás? Eu vou chamar a ambulância. Olha lá uma coisa. Qual é o código do teu telemóvel? Minhas costas. Qual é o código do teu telemóvel? Se não deixes-te morrer, qual é o código do teu telemóvel? 0811. É mesmo. Sim, senhor. Podem chamar a ambulância. Ai, caralho. Portanto, o meu voto, como conta a favor, portanto, e são menos de 18 cadeiras, a proposta penso que esteja aprovada. Pô, isso é uma palhaçada, desculpem lá. Com licença, eu retiro-me. Foda-se. Olha. É uma ditadura. Eu peço, por favor. Não sei o que é que estou aqui a fazer. Estou aqui a fazer figura de paro, porque todas as propostas que eu. Can you find me? Ai, oh, mãe. Desculpem, vocês não estão. I'm here. Behind you, look. Behind you. I'm behind you. What the fuck? Mano, o que é isto? Don't be scared. I just want to play a game with you. Hey, don't you run away. Please stay. Stay with me. Ai, o caralho. Olha lá que malejas. Olha que se me acertas eu fudo o focinho, mano. Parece um Bucarti. Parece um Bucarti. Parece um Bucarti. Olha aí. Queres ver? Olha aí, boca. Olha. Desculpa. O caralho. Ai, calma, Rois. Oh, cabrão. Desculpa, caralho. Desculpa. Uma miúda que manda a difamar. Saia da frente do carro. Eu tenho fotos dela a grafitar o Parlamento, a dizer ela é FDP, etc, etc. Desculpa. Essas coisas todas. Você é surdo. A máscara está no queixo, não está nos ouvidos. Pois, mas é fácil. Então saia da frente do carro, mal à primeira. Caralho, ia-me matando. Foda-se, ia-me matando. Olha. Já! Darmos uma variável para as expectativas, em vez de estarmos a acrescentar novos artigos exclusivamente para estas duas. Era só isso. Obrigada. Oh, posso responder então? Um segundo. Ainda dispõe de 3:51. Não, obrigada. Santo, pode então usar o seu direito de resposta. Eu creio que disse novas alíneas aos artigos existentes. Caralho, pá, não bem que estou numa cena séria. Foda-se. Credo. Fica nas câmaras. Fica a ver as câmaras. Ai. Foda-se. Não consigo, acho eu. Yeah.
baixo.